Ok. Bom, agora nós estamos com o motor acionado já no pátio. Nós vamos fazer todo o procedimento normal. Eu já informei que estava no pátio, que ia acionar o motor. E na sequência agora nós vamos iniciar o nosso taxiamento para ponto de espera da 20 Atibaia. Ok, tá livre? Ok. Livre à direita. Livre. O outro trike à esquerda, tá livre. Ok. Olha o CBzão já começando a crescer. Aqui fecha rápido, esse é um problema. Quer dizer, essa época agora, né? Que vai começar. Eu prefiro mil vezes voar na época de inverno. Porque você sabe que você vai fazer uma navegação, você vai e volta, né? Agora, a época de verão é um problema. Bom, então vamos ligar o transponder. Transponder acionado, luzes acionada. Ok, ok. Já os comandos livres. Perfeito. Ok. Esquerda. Direita, ok, ajuste de pressão eu já fiz, vamos esperar aquecer, ok, cinto de segurança. Bom, agora nós estamos no ponto de espera da 20, né, porque inverteu o vento aquela hora que nós voamos no Alpha Tank Sulu. É, nós estamos com o vento decolando pela 02, agora mudou o sul, está fechando um pouco o tempo, nós vamos ter que inverter e decolar pela 20. Nós estamos agora no procedimento de cheque, né, que nós temos que aguardar o motor chegar a 50 graus, que é o que o fabricante recomenda. Depois nós vamos fazer o cheque de magneto 1, magneto 2, checar todos os parâmetros do instrumento para a gente iniciar a nossa decolagem. Então deixa eu te fazer umas perguntas. Claro. Quantos HPs tem esse motor? Esse é o motor Rotax de 100 HP. Ele tem 105 HP. Outra coisa, quanto de pista você precisa para decolar um piloto normal, recém-formado? Olha, com esse tipo de asa, nós fabricamos 4 tipos de asas diferentes. Nós temos a Small, temos a Millennium, temos a Extra X2 e tem a Extra X3, né? Vamos começar pela Omega, a Small, que é a primeira, a Omega, né? Ela decola com 30... Ela decola em termos de 30, 40 metros. A Small, ela vai decolar uns 40, 50 metros. Aí tem a Millennium, vai decolar nessa faixa de decolagem também. Já a Extra é em torno de 100, 110 metros, mais ou menos. Isso considerando a Atibaia, que é 2.600 pés. E para pouso, quanto você precisa para pousar em segurança? Tá, pouso se a condição estiver tranquila e tal, né? A gente costuma dizer que entre o nosso toque e a nossa parada é em torno de 150 metros a 180 com essa asa. Com 300 metros de pista você está seguro? Opera com 300 metros. Tranquilo. Obviamente que a gente sempre quando fala 300 metros, o piloto tem que entender que é uma pista livre, sem obstáculos, né? Você usa uma bateria 12 volts aqui para... Afirmativo, nós temos uma bateria principal que é de 12 volts, ela é alimentada pelo próprio motor, o motor tem um gerador que à medida que ele funciona, ele alimenta toda a bateria. Fora isso, nós temos uma bateria backup, que é o que mantém toda a nossa instrumentação ligada. Por exemplo, se eu pegar a bateria e vou arrancar ela e jogar fora, o motor não vai parar, porque ele é autossuficiente, ele vai continuar virando e tal. Aí nós perderíamos a parte elétrica, que é a instrumentação. Por essa razão é que nós temos uma bateria backup na instrumentação. E esse equipamento eletrônico, ele tem a própria bateria que mantém o EFIS funcionando? Isso, exatamente. Aqui nós temos diversas telas para fazer navegação, parâmetros de motor, nós temos tudo nesse EFIS. Ele faz cálculo de navegação para a gente, tudo. E ele tem uma bateria interna para manter o sistema. Ok, deixa eu te fazer mais uma pergunta. Eu já fiz essa pergunta hoje, mas vou repetir agora para os ouvintes aqui. Ok. No caso de um vento forte no táxi, qual é o procedimento do piloto? Então, o procedimento do piloto, sempre, ele tem que manter a asa nivelada, sempre. Esse negócio de taxiar, por exemplo, e começar a baixar a asa para o vento, é pior. Se você tiver um vento muito forte, ele entra o vento por cima e força muito, você vai ter que fazer muito esforço. Ou o contrário, se você levantar a asa para o vento, você torna a aeronave uma aeronave que pesa 260 quilos. É, facilmente ela pode tombar na pista, dependendo se você tiver um vento de 25, 30 nós.
Ok, acho que 50 que nós temos que esperar de temperatura? Isso, exatamente. Então, já chegou nos 50, nós vamos fazer o procedimento de cheque de magneto agora. Ok. Então vamos lá. A 3.600 RPM, vou cortar o magneto. Magneto 1 não pode cair mais do que 350, ok? Magneto 2. Oh, ok, perfeito. Os magnetos estão em ordem, nós vamos trocar a nossa frequência agora para a gente coordenar a atibaia, ok? Vai iniciar pela 20 o Tango Golf Lima. Vamos ganhar velocidade, 40, 42. Ok, vamos tirar do chão. Ok, beleza? Ok. Aí. Aí, vamos subir. Aí. Pode ir. Ótimo, perfeito. Aí, agora eu mudei a frequência, estamos modulando na frequência de Atibaia. Ok. Então nós vamos até a vertical da Fernão Dias. Ok. Aí ali a gente vai fazer a perna base. Ok. Aí, aqui tá turbulento, ó, sem problema, ó. É o comando bem livre, ó, bem solto, vamos virar à direita. Aí, ó. Isso, só comandar e ela vira, ó. Isso. Aí, sem puxar a barra, deixa a asa voando, isso. Aí. Na base da 20, Tango Golf Lima reportará na final. Aí tira um pouquinho, isso, pra gente pegar o eixo da pista lá, ó, traça uma linha imaginária lá e vem pra cima da Fernão Dias. Isso, sem puxar, deixa ela voando naturalmente. Ótimo, perfeito. Perfeito, ótimo, perfeito. Aí, comando, esquema, o pé pode esquecer, deixa o pé bem solto, alinhamos. Na final da 2-0 pra pouso completo, tanto o Golf Lima. Ótimo.
Ótimo, beleza, perfeito. Aí ela tá no. Aqui é só manter ela aqui, ó. Firminha aqui, trabalhando o eixo da pista aqui, ó. Tá turbulento, a gente vem trabalhando ela aqui. Curtinho no comando, ó. Bem curtinho, ó. E vem trazendo ela. Ótimo, perfeito. Isso, perfeito. Só manter o nariz um pouquinho puxado. Isso, comando curtinho. Isso. Isso, comando curto. Isso. Aqui vai estar bem rotorizado. Ele pediu para me tocar mais lá na frente, ok? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou dar um pouquinho mais de motor, ó. Beleza, para a gente levar ela mais à frente. Ó. Beleza, ó. Ó, beleza, tá todo com você, ó, ok? Isso, ó, comando curtinho, dá uma soltadinha. Isso, ó. Agora eu vou reduzir a potência, ó. E vamos matando a velocidade, empurrando, ó, cabrando, ó. Pronto. Perfeito. Okay. Ótimo, muito bom. Aí, o Alfa Tango Zulu no solo vai livrar a principal. Daria pra livrar até na primeira, hein? É. Aí. O Tango Golfo Lima vai fazer um backtrack, vai liberar pro hangar 09. Muito bom, hein? Essa aqui é mais veloz? É, na realidade é assim, a final daquela lá é mais, tá? É mais. Essa é. Daqui você vem com mais velocidade para pouso. Sei. Você viu que nós viemos aí a 65, sei, 64, mais embalado, isso. Entendeu? Ela veio mais ligeira. É. Mas você viu que na hora de matar, você vai empurrando, ela mata a velocidade sem problema. Aí eu vou colocar aqui, se você for fazer pergunta, eu gravo aqui, tá? Ok. Aí, então como você pode observar, a diferença de você voar naquela asa X3 e essa asa, é que na realidade essa asa aqui, ela vem com mais velocidade para final. Para pouso, tá? Sei, então, sei. Aquela lá, eu consigo vir a 53, 55 nós. Essa daqui, para mim fazer um pouso seguro, eu venho aí numa média aí de 62 a 65 nós, ok? No caso de motor parado, você vem com quanto? Aí dá para mim considerar vir numa velocidade de 58, por aí. É seguro. É seguro. Aí eu vou matar a velocidade dela com 42, por aí. Enquanto sei, aquela sei. Lá é 39. Ok. Okay, muito bom. Vamos desligar. É, vamos cortar. Aí sim, ó. Eu aqui com o chumbo, meu amigo. Valeu! Pessoal, esses caras acabaram de chegar de um voo fantástico. E aí, chumbão, o que você achou de tudo isso? Ah, é um voo muito natural. É um voo que você se sente um pássaro. É voar entre as gaivotas. O vento entra frio pela canela, é isso? Olha, é uma sensação do ET na cadeirinha voando com asa. Sabe, é tudo muito livre. Você estranha pela liberdade que você tem, é muita liberdade. E estranhou a pilotagem? É invertida. É, estranhei no começo, mas fui entendendo, é natural. É, a gente não precisa pensar muito, vocês... 5 minutos de voo já vai sentindo o que fazer. Legal, comandante, e aí, como é que foi o nosso master? Foi ótimo, a gente fez um longo brief, né, antes de fazer a decolagem, para primeiro fazer o reconhecimento da aeronave, explicar tudo sobre a aeronave, os componentes da aeronave, como é que ela se comporta, como é que são os comandos, a parte de instrumentação, rádio, EFIS, tudo, né. Após esse brief, a gente fez inicialmente o nosso voo, fui para a área de treinamento e aos poucos eu fui demonstrando o equipamento, né? Fazendo curva de pequena inclinação, média, alta inclinação. Depois fomos fazendo a prática do stall para ele entender como é que funciona o mecanismo, como é que funciona a reação da aeronave. Com isso, depois eu passei o comando para ele aí e acabou. Ele já veio praticamente para pouso aí, sem problema nenhum. Quem quiser voar uma máquina dessa, precisa ser piloto de avião? Necessariamente não precisa ser piloto de avião, quer dizer, qualquer pessoa, basta ter acima de 18 anos, ele pode se matricular na escola, fazer o curso e voar com essa máquina sem problema nenhum. Agora, você me disse que o comandante pilotou
E como Sim. é que ele fez para pilotar se a barra está aqui na frente? Veja bem, essa aeronave é uma aeronave própria, uma aeronave de instrução, né? Normalmente o piloto, na aeronave comum, ele voa aqui na frente e a pessoa vai na condição de passageiro, sem liberdade de comando, sem nada, né? Como esta aeronave é uma aeronave de instrução, então aqui o aluno vai sentado aqui na frente e o instrutor tem acesso aos comandos aqui atrás, que são essas barras laterais. No caso dele, ele foi na condição de instrutor. E eu fui na condição de aluno, ok? Então, por trás aqui, ele consegue operar a aeronave sem problema nenhum. Ele tem todos os comandos. Como é que você sentiu esse sistema? Foi difícil para você se adaptar? Ah, eu vi muito voo de asa delta. Então, eu já tinha na minha imaginação o que fazer. É, basta variar o CG. Então, você é o CG da aeronave. É, você vira a asa e você é o CG. Você vai para o lado que é o lado da curva. Então, naturalmente, eu fiz isso. Mas ele mostrou de forma muito simples como movimentar a forma de segurar o comando. E foi muito fácil voar. Mesmo um dia como hoje, que está turbulento, está ventando, você veio, praticamente pousou o avião. O que, que você sentiu na hora do pouso? Você achou que ficou muito difícil? Como é que é? Olha, a melhor impressão que eu tive foi o seguinte. Você está em qualquer situação, você larga o comando, ele voa sozinho. Por quê? Porque ele já está estabilizado para voar. Então, se você largar, ele vai buscar um ponto de equilíbrio e vai voar sozinho. Ou ele vai se manter em curva, ou ele vai manter na reta, ou ele vai manter descendo, depende da condição que você deixou ele trimado. Então eu senti muita segurança. E o pouso, como você perguntou, existe alguma técnica que ele me mostrou, mas eu acho que exige alguns voos para que haja segurança. Eu senti muita facilidade, mas a aviação exige respeito. Eu acho que seria bom fazer uma meia dúzia de voos aí ou mais para que eu me sentisse confiante para pousar uma máquina dessa. Legal, no próximo programa vamos rolar ele, comandante? Com certeza, isso aqui é só prática mesmo. Obviamente que quando eu falei inicialmente que qualquer pessoa pode voar, né? Uma pessoa leiga, é que a pessoa leiga ela tem que aprender uma série de coisas. Ela tem que aprender procedimentos, aeronave, conhecer, aprender a voar, perder o medo da altura, né? E obviamente quando a pessoa já tem essa formação no sangue, né? Já é um piloto formado, todo aquele conhecimento de espaço aéreo, fonia, essas coisas, meteorologia, condição de vento, conhece o que é turbulência, o que é ascendente, descendente, então isso se torna muito mais fácil. Então, quando é um piloto de avião, normalmente ele vai matricular na escola e vai pura e simplesmente fazer a adaptação. Aí é o tempo de cada um. Aí vai depender da sensibilidade de cada um. Ou seja, se deixa aprender a voar. Então, no começo da matéria, quando ele fala sobre o equilíbrio da aeronave, é isso aí. A aeronave, na época do Santos Dumont, era feita pelo equilíbrio. Né? Então é instintivo, quer dizer, se a aeronave tomba para um lado, você tomba para o outro, é que nem um barco. Você tombou para um lado, você tomba para o outro. Então, você toma uma pancada para um lado, você corrige para cá, toma do outro, corrige para cá. Então é instintivo. A gente só precisa liberar a pessoa, tirar o piloto de avião da cabeça do candidato. O reflexo, né? O reflexo. Então tá bom, nós vamos solar você nessa máquina, viu? Você se segura. Agora, comando, você tem uma escola aqui. Quem quiser vir voar aqui, como é que faz? Ah, tá convidado. Aqui nós estamos no Aeroclube de Atibaia, 45 quilômetros de São Paulo. Né? Basta o pessoal fazer contato conosco, né? E vir aqui, ele vai fazer a inscrição. Inicialmente a gente vai fazer um voo de demonstração para a pessoa sentir, para ver se é isso mesmo que ela quer. Né? Se ela realmente se sentir confortável e quiser fazer o curso... Aí ele vai matricular na escola e a gente vai encaminhar para fazer o procedimento padrão. Vai gastar mais ou menos 40 mil dólares para motorizar, colocar a parte de navegação dessa máquina e a aeronave, quanto gasta? A aeronave em si, que aliás é o que nós fabricamos aqui, né? Ele vai gastar em torno de 45 a 55 mil reais, não é em dólar. Okay? Gente, esse avião, esse trike, é muito bem fabricado, alumínio aeronáutico, muito bem feito e resistente. E tem que saber que é muito seguro, não é isso, comandante? É isso aí. Eu já estou nesse mercado aí. Eu fundei a Trike Icarus em 1984. E a gente tem trabalhado esse longo dos anos aí justamente por paixão. Realmente é amor e paixão mesmo. A gente só se mantém nesse mercado por isso. A gente gosta, ama fazer esse tipo de coisa. E é isso que faz eu e a minha família se dedicar para a gente conseguir chegar ao produto que nós chegamos hoje em dia. É pai e filha voando, é muito legal. Comandante, obrigado pela entrevista, obrigado pelo voo. Estamos sempre à disposição aí, eu que agradeço e a honra que eu tive, pessoal, de voar com o comandante Siqueira aqui, para mim realmente foi uma honra, uma grande honra.
Legal, agora eu vou falar sozinho com ele para ver o que ele achou dessa máquina, tá bom? Valeu, obrigado, comando. Ótimo, valeu. Gente, estamos aqui com o comandante Ivan Nunes Siqueira. Ele vai dar um resumo do que foi o voo com o trike. Comandante, o que você me diz de voar nessas máquinas? Inicialmente, eu senti um pouco a inversão de comando, porque completamente invertido em relação aos aviões. Mas, em poucos minutos, a instrução que me foi dada, o instrutor foi me mostrando e eu fui sentindo confiança na máquina. Começando que você larga os comandos e ele continua voando. Então ele recupera sozinho de qualquer atitude. Eu gostei muito de voar. É muito seguro, muito fácil. Muito fácil e você, pouco a pouco, você vai se libertando e eu me senti voando como uma gaivota. Como é que foi o pouso? Você achou muito crítico? Você achou que esse vento te atrapalhou? O que você me disse? Ah, o vento atrapalha até Boeing, né? Mas não achei dificuldade nenhuma não, porque é muito lento. Então a aproximação com o solo é lenta, eu senti seguro. E o comandante também, o instrutor, me deixou muito seguro. Legal, Chumbão. Obrigado mais uma vez. Chegamos mais ao fim de mais uma matéria. E vamos para o próximo, logo logo, não é isso? Eu agradeço a você e ao Luizinho, por ter dado essa oportunidade. Aliás, hoje nós temos dois Luiz aqui, o Luiz Paçoca 2, porque tem o Luiz LED, que é o Paçoca 1, e o Luiz Paçoca 2, que também é piloto, cinegrafista, meu amigo, nos ajudou aqui, e eles são os comedores oficiais de paçoca da aviação brasileira. Além da gente. Além da gente. Fica com a gente, veja no próximo programa. Um abraço a todos, valeu! Pessoal, estamos aqui em Atibaia e acabamos de receber o casal 20 do trike brasileiro, a Tati e o Anselmo, que acabaram de chegar de voo. De onde vocês vieram, Tati? Nós viemos de Americana. Na verdade, nós fomos para Americana e voltamos. Foi bom o voo? Foi muito bom, bem gostoso. Turbulento? Na ida estava um pouquinho turbulento, na volta agora bem tranquilo. E esse cara sabe voar? Sabe voar direitinho. Legal, Anselmo. Você não é piloto profissional. Não. Eu fiz o curso de PP. Falta pouco para acabar o PC, mas sou piloto de trike. Seu negócio é outro. Como é que você chegou aqui? Na verdade, eu voava aeromodelo desde criança. E eu estava na loja de aeromodelo, um amigo nosso, hoje amigo nosso, né? Na época, então, somente comandante para mim. Estava conversando com um rapaz do balcão sobre o trike, sobre o avião que ele pilota. Falando que era uma bela máquina, que o avião é espetacular, mas que ele gostava mesmo de voar de trike. E eu nunca tinha ouvido falar no trike. E numa pesquisa rápida na internet, eu achei a Trike Icarus, fui até a empresa, porque ela fica bem próxima à minha, por coincidência, e acabei conhecendo a máquina, conheci a Tati, que virou uma grande amiga, e depois a gente começou a namorar, e tô aqui voando, e junto com eles, representando a Trike aí pelo Brasil. Paixão pelo trike, paixão por essa menina tão simpática que é a Tati. Pois é. Ela dá mais trabalho que o trike. Eu devo imaginar. Gasta mais que o trike? É, um pouquinho mais, tipo uma PT6. Mas ela é experiente, gosta e curte, né? É gostoso, né, Tati? Ah, é bom demais. Ainda mais quando os dois gostam, né, de fazer a mesma coisa e compartilhar a mesma paixão, é gostoso. Qual foi a viagem mais incrível que vocês dois fizeram juntos? Juntos nós fomos para a Bahia, para Mucuri. No ano passado, foi uma viagem muito bacana. Nós fomos acampar, na verdade, numa fazenda e foi deliciosa. Que bom. Quantas horas de voo demorou até lá? Até Mucuri nós fizemos em aproximadamente 10 horas de voo. Foi bem. Fomos bem. Em dois dias, né, como é o nosso hobby, a gente faz por diversão, a gente dormiu em Ubá, na primeira perna, conhecemos a cidade, jantamos por lá, amigos recepcionaram. E depois fomos no outro dia para Mucuri, onde também fomos bem recepcionados. Legal, gente. Ó, continua com a gente aqui, que a gente vai mostrar mais coisas do trike da Icarus. Um abraço a todos. Valeu!